Olá, hoje o dia ele tá tendo uma responsabilidade imensa, porque a nossa apresentadora não está presente e nos deixou bem à vontade. Olha, não poderia estar com vocês, mas vocês fazem o programa. Então, a nossa missão aqui nada mais é do que comunicar o retorno dessa calça clochá, que é maravilhosa. Ela traz o conforto porque ela é algodão 97% e 3% elastano. A nossa modelo Anandria tá vestindo essa cor maravilhosa. É, ela vem nessa versão cigarrete mais curta que a gente tá curtindo, porque tá dando pra também apresentar os nossos looks, sapatos, enfim, abotinados. Isso aí. Essa cor aqui é a Rosé, né, que tá super em alta esse ano. A gente recebeu toda a grade dela, elas retornaram, né, um produto que a gente já trabalha, e agora a gente recebeu de volta a reposição. Isso, e a gente pode também mostrar aqui as cores que nós temos. O valor dela é ótimo. R$189,90. Dá pra fazer no cartão, duas, três vezes. E não esquecendo... Olha essa cor linda. Que linda, Marsala. É. Linda essa cor. Essa cor também, né? Agora tá super... Em alta. E não esquecendo de comunicar pra vocês o nosso horário, das 9 da manhã às 19 horas, de segunda a sábado, exceto no sábado, que é das 9 às 18, estacionamento, manobrista. Então, recapitulando o nosso horário, das 9 às 19, de segunda a sexta, sábado, das 9 às 18. A gente fica aqui na Silva Jardim, número 441, e não fechamos no horário do almoço. Venham todas! Esperamos vocês!